Mixórdia de temáticas. Mixórdia. É mesmo uma mixórdia de temáticas. Não há dúvida nenhuma que se trata de uma mixórdia de temáticas. Ora bem, hoje a mixórdia dá tempo de antena a um homem que não ama a natureza, Lionel Ribeiro. Então, o que é que se sente pela natureza? É um profundo desprezo. Ah, é? É um profundíssimo desprezo, porque eu não admito faltas de respeito e de consideração. Mas a natureza falta-lhe ao respeito, é isso? Constantemente. Constantemente. Atenção, eu até apreciava a natureza, sabe? Gostava de a contemplar, de desfrutar das suas cascatas e pôres do sol. Pôres do sol. E vários pôres. Sim. Tudo isso é bastante belo. Mas não justifica nem desculpa certas atitudes da natureza. Como por exemplo? Olha, uma vez, tinha eu os meus 13 anos, fui fazer um piquenique com amigos num bosque. Oh pá, que giro, um bosque. Acho que nunca estive num bosque, pá. Como é que nunca estiveste num bosque? Então, se tive, não tive consciência disso, pá. Eu nunca estive num sítio e pensar assim: olha, cá estou eu, num bosque. E o que é exatamente um bosque? Mas realmente, como eu... Pois, porque como é que se distingue um bosque de uma floresta, por exemplo? Eu acho que o bosque é mais pequeno do que uma floresta. Pá, tá bem, mas qual é a dimensão média de uma floresta, que é para tu saberes em que sítio é que estás, se é mais pequeno, se isto é um bosque. Quer dizer, E uma mata, não é? Não. O que é, no fundo, uma mata? Sim, mas escutem. É que uma pessoa... saber que está num bosque, primeiro tem que dar a volta toda ao bosque e depois concluir: bom, isto é menor que uma floresta, de maneiras que é um bosque, não é? Está bem, mas tem de se levar as medidas da floresta, que é para poder comparar, pá. E uma fita métrica, que é para medir o perímetro do bosque. Mas... porque a questão é: quanto é que mede uma floresta? Eu acho que se é o olho. Acho que se for muito grande, é floresta. Se for menor, então aí já é bosque. Está bem, e uma mata? O que é uma mata? Amigos, vão lá ver, esta conversa está-me a fazer toda de cabeça. Desculpe. Bom, portanto, digamos que fui fazer um piquenique com amigos a um espaço verde. E o que é o espaço? Ficamos por aqui. Pronto. Tá bom? Era um espaço verde. Pronto, acabou-se. Não identificado. Bom, qual não é o meu espanto quando no final constato que tinha estado sentado sobre matéria excrementícia? E dizem os meus amigos: ó, Lionel, é a partir disso que a natureza faz o humus, que é tão importante. E eu: não, isto é uma desfeita muito grande. E eles: olha que não, isso é essencial para o meio ambiente. E eu: tá bem, mas agora cheguem-me umas folhas a ver se eu consigo raspar o meio ambiente do rabo. E fui para casa a trasandar a meio ambiente. Então, Lionel, você não aprecia a natureza porque uma vez se sentou em cima de matéria excrementícia? Oh, Vasco, isto não é uma coisa isolada. Não é um caso isolado. Para já, a natureza toda ela é feita de caca. É caca por lados. Mas não é só isso. É uma série de atitudes da natureza. Não foi só isso. Por exemplo, eu acho o movimento de rotação da Terra uma estupidez. Acho uma estupidez. A translação ainda tolera. Agora, a rotação acho que não se admite. Cabe na cabeça de alguém andar sempre a andar à roda. E a natureza é porca. Não esqueçamos disto. A natureza é porca. É porca? É porca. Repara, o ciclo da água é nojento. Porquê? Porque é sempre a mesma água. Não é? Evapora, condensa, precipita. Evapora, condensa, precipita. Sempre a mesma água, desde o princípio do mundo. Isto significa que nós, quando bebemos água, estamos a beber coisas que se evaporaram no passado, tais como poças, águas chocas em geral, urinas. Nós estamos a beber urinas velhas. É o que nós estamos a beber, urinas do século XVII, urinas do século XVIII, urinas de anteontem. É o que nós estamos a beber, atenção. E depois querem que eu seja amigo da natureza? Mas qual é o amigo que nos diz: olha, queres beber alguma coisa? Tenho aqui umas urinas velhas. Senta-te aí um bocadinho em cima de caca, que eu vou buscar um copo. A natureza é isto. Mixórdia de temáticas. É isto. É mesmo uma mixórdia de temáticas. Oh, não há dúvida nenhuma que se trata de... É uma oferta Mel. Traga amigos para o Mel e descubra quanto podem ganhar em mel.pt. É uma oferta Continente também. Com a Popota e o Continente, o Natal é sempre uma festa. Não há disto ser o orgulho dos patrocinadores. Realmente.